Eu acho Deus a maior criação da mente humana, porque é a única coisa que se apresenta como um antídoto ao medo do desaparecimento. A religião é uma muleta psicológica muito legal, né? É muito difícil você pensar que tudo vai acabar, né? É legal você acreditar que tem alguém, sei lá, no céu te protegendo. Há pesquisas e estatísticas mostrando que as pessoas que acreditam em alguma entidade transcendental, que a gente chama de Deus, vivem mais, são mais felizes. The Understanding Unbelief Program is the largest international research project ever undertaken to understand who are the world's unbelievers. By unbelievers, we refer to all those individuals who do not believe in God or who are uncertain whether there is a God, what we commonly refer to as atheists or agnostics. Eu sou ateu há mais ou menos 16 anos. Eu sou um agnóstico. Do ponto de vista filosófico, eu sou agnóstico. Eu acho que há provas suficientes que justificam a existência de Deus. Eu acho que também há provas que justificam a não existência de Deus. E do ponto de vista filosófico, eu acho que o local correto está aí. Mas do ponto de vista cultural, que eu acho que a religião no dia a dia está no aspecto cultural da nossa vida, eu sou ateu. O que significa ser ateu? Eu acho que você se dizer ateu, você está negando a possibilidade de existir alguma coisa assim. Simplesmente não acreditar em Deus. Simplesmente, quando eu tenho um problema, eu procuro soluções materiais. Eu procuro ajuda de seres humanos. E quando eu posso, eu ajudo quem me pede ajuda. É isto. Ser agnóstico, na verdade, é assumir a não competência de você afirmar ou negar a existência de Deus. We have sponsored over 20 research projects all over the world which try to understand who are these individuals, to really map out what these people who claim to not believe in God or be unsure whether there is a God, who are they and what is it that they believe in if they don't believe in a God? Por que me declaro ateu? O ateísmo, na verdade, ele tem que ser uma conclusão, né? Eu vi uma pessoa passar por uma situação de sofrimento muito grande e essa pessoa se apegou muito à religião. Ela não teve nessa resposta. E aí isso fez eu questionar muito a existência de Deus e com uma certa pingo de revolta eu comecei a me considerar ateísta. Basta olhar o mundo à minha volta para ver que não faz sentido alguém que é todo amor, todo bondade, deixar essa bagunça toda acontecer. Eu acredito em muitas coisas. Eu acredito no amor fraterno, no amor filial. Eu acredito, né? Porque eu vivencio. Estudei teologia, depois fiz duas pós-graduações em teologia também lá. Acabei me tornando pastor. De começo, eu pastorei uma igreja pentecostal, mas eu percebi que aqueles milagres e sinais do meio pentecostal eram fajutos, não tinham nada de verdadeiro. Você liga a TV brasileira, é um monte de estelionatários usando o nome de Deus, usando o nome de Deus para cometer crime de estelionato. Ora, se eu questionava todas essas religiões, testemunhos de Jeová, adventista, mórmon, espírita, kardecista, candomblecista, umbandista, budista, muçulmano, por que eu não devia questionar a minha? Porque para todos eles estavam certos e o Deus que eles serviam era o único. Para mim, eu estava certo e Deus que eu servi era o único. Quem é que ia desempatar esse jogo? Agora, o problema é o seguinte, é que a maior parte das guerras, até pouco tempo atrás, eram porque você acreditava em Zeus e eu acreditava em Odin. Então, eu estou certo, você está errado, pau em você. Vamos acabar com você porque você não acredita no Deus certo. Quando eu era adolescente, eu era um pouco mais, abre aspas, militante. Eu achava que ninguém deveria ter religião e era contra, de fato, religião.
mas esse é uma ideia doutrinadora, né? E eu acho que isso não combina com quem diz que não tem religião. Why is the case of Brazil particularly interesting when it comes to studying unbelief? Well, to start with, Brazil is one of the most religious countries in the world. There is this extraordinary variety of religion in Brazil. Tem gente no Brasil que nem sabe o que é ateu e nem pensa nessa possibilidade, né? Do tipo, caramba, tem alguém que não acredita num Deus, né? ATEA é uma associação nacional, tem cerca de 20 mil associados hoje no país inteiro, duramente conseguidos depois de cerca de 10 anos de existência. O objetivo da ATEA é a militância. E o único ativismo que, na minha opinião, funciona no Brasil, que é viável, é o ativismo judiciário. A gente está sempre peticionando ao Ministério Público, representando para casos de gastos de dinheiro público com marcha para Jesus, com totens do tipo Esta Cidade do Senhor Jesus, todo tipo de caso de violação da laicidade, quando a gente puder agir judicialmente em casos de preconceito e discriminação, também é conosco. So, to be an unbeliever, to be an atheist or agnostic in Brazil is to be part of a tiny minority, which makes the Brazilian case particularly interesting to understand, to map out who are these unbelievers in such a strongly religious country. Existem algumas poucas pesquisas, que sempre dão cerca de 2%, mas o erro das pesquisas também é cerca de 2%, então a gente está em algum lugar entre 0 e 4. Eu costumo chutar que é algo em torno de 1,5%. Ser ateu hoje é muito difícil. Eu nem falo que sou ateia, ou seja, nos lugares eu fico na minha, porque eu sei que as pessoas ao meu redor, a maioria esmagadora, acredita num Deus. Né? Queira ou não, religioso, a maioria, eles se sentem, né? Se sentem os filhos do dono do mundo e tal. A vaidade que não vai morrer, que vai ter outra vida, que vai ter outra chance. Entre todas as minorias que temos no Brasil, talvez a do ateu seja a mais oprimida de todas, né? Ateu não acredita em Deus, não é uma boa pessoa. Come criancinha. Eu aprendi isso na igreja. Você não pode falar isso de qualquer forma. Você tem que introduzir as pessoas ao assunto, explicar, porque as pessoas realmente não entendem, né? Existe um desconhecimento, né? E aí ainda pegam e associam com o comunismo para piorar a situação? A gente que tem uma força interna para ser ateia, porque você tem que ser forte, porque é com ameaça que eles fazem você crer em alguma coisa. Porque se você não acreditar, cada um tem os seus medos. Mas eu acho que é o medo que segura você numa crença. Até medo de duvidar você tem. Se você disser com todas as letras que os ateus são criminosos, isso faz de você só um bom cristão e um cidadão brasileiro médio. Porque isso está o dia inteiro na TV, você vê os programas policiais, chega o sujeito lá que matou, estuprou, fez misérias lá, qual é o comentário? Esse não tem Deus no coração. É óbvio que ele não acredita em Deus. Se dissesse, ah, é óbvio que ele é judeu, tinha que ser coisa de preto, esse cara saía do estúdio preso. Mas se ele disser exatamente a mesma coisa dos ateus, não tem um mísero promotor público para atuar num caso desse. Brazil is a particularly interesting case for the study of unbelief, because it is the last place in the world where we can still find an active church of positivism. O grande pensador positivista foi Auguste Comte, sujeito que nasceu exatamente no ano da Revolução Francesa. O grande problema que a Revolução Francesa colocou foi a reorganização da sociedade sem Deus nem rei, sob a ascendência da fraternidade universal. O positivismo é a religião de toda a humanidade. Né? Antes mesmo de Charles Darwin soltar a teoria da evolução, os pensadores já tinham percebido que havia uma espécie de evolução entre as sociedades. Sociedades mais simples, sociedades de média complexidade, até sociedades muito complexas como
Era o caso da França. Conte, que era um sujeito muito inteligente, começa a captar essas ideias que estão no ar, até que ele chega a uma teoria em que ele diz que a humanidade passava por três estágios e esses estágios se baseavam no modo de pensar de cada tipo de sociedade. Primeiro o estado fetichista, depois o estado metafísico e, por fim, o estado positivo. Organizar aquela nova sociedade que estava surgindo tão conturbada deveria passar pelo pensamento científico. Ele cria até uma hierarquia da ciência, a sociologia como sendo a ciência mais complexa que engloba todas as outras. E era a sociologia, essa ciência da sociedade, que ia ditar a organização da vida social. Outra grande ideia, segundo ponto das ideias de Kant, é a ideia de humanidade. A humanidade é uma forma de pensamento que recebe os conhecimentos do passado, produz os conhecimentos do presente e projeta o futuro. Ele tem uma frase muito interessante. E os vivos serão sempre, cada vez mais, governados pelos mortos. Mas não no sentido espiritualista, mas no sentido das ideias, do pensamento que os homens do presente herdaram do passado e vão deixar para o futuro. Todos os homens são iguais. Eles apenas estão em situações de evolução diferente, porque cada um deles está num determinado estágio dessa hierarquia do pensamento, que vai desde o pensamento teológico, a ideia de Deus, do fetichismo, até o pensamento científico, que, segundo ele, deveria ser dominante e organizar a sociedade. Esses dois brasileiros, o Teixeira Mendes e o Miguel Lemos, foram os fundadores da Igreja Positivista no Brasil. Conseguiram não só trazer o positivismo para o Brasil no final do século XIX, começo do século XX, mas conseguiram fazer também com que houvesse um grande número de pessoas influentes na vida social e na vida política brasileira que aderissem ao positivismo. O principal artífice da República, quem fez a República, nem idealizou, foi um positivista chamado Benjamin Constant. Eles não eram muitos, não que ultrapassaram mais de 1000 e poucas pessoas, mas foram pessoas que foram muito influentes. Tão influentes que conseguiram exatamente colocar o lema do positivismo na divisa da nossa bandeira. Ordem e progresso, dessa nossa fórmula sagrada. A fórmula sagrada é essa: o amor para o princípio, a ordem para o base, o progresso para o fim. A nossa bandeira nacional foi feita aqui por Teixeira Mendes, que foi apóstolo da Igreja. Muitas bandeiras do mundo têm estrela, mas nenhumas com uma, significando uma posição astronômica que reflete o momento da proclamação da República aqui em 1889. Teve Demétrio Ribeiro, que era positivista, que fez o decreto de separação da Igreja Católica do Estado. Né? No Império havia religião oficial, que era o catolicismo. Agora, na República, o Estado passou a ser laico. Houve sim uma influência na vida cultural brasileira que duraria até os anos 30, mais ou menos. Conte começou a publicar essas ideias em 1824. E até 1854, portanto, um período de mais ou menos 30 anos, é que ele faz a grande virada, que ele faz que a filosofia dele, que era uma filosofia positiva, baseada na ciência, se torne uma religião. Mas não é uma religião que tenha um Deus sobrenatural. Qual que é a divindade da religião positivista? É o conhecimento científico. Ele achava que os homens deviam ter religião de culto à ciência, de culto a o que ele chamava de humanidade. Kant tinha muitos problemas mentais. Foi várias vezes internado, teve um casamento absolutamente infeliz e sempre nessa guerra conjugal até que eles se separam definitivamente. Depois dessa separação, ele conheceu uma outra mulher, Clotilde Devaux, que era uma mulher também casada, que vivia mal com o marido e estava muito doente. E ele passa os dois últimos anos da vida dela completamente apaixonado por ela. E Conte continua com essa ideia da Igreja Positivista, que ele vai paulatinamente implantando. E a grande sacerdotisa, a grande deusa da Igreja Positivista é a falecida Clotilde Devaux, que passa a ser personificar a deusa da humanidade. E uma coisa que eu achava também muito importante, interessante, era esse culto da mulher, entendeu? E colocando a mulher num protagonismo muito maior do ponto de vista das relações humanas.
estabeleceu um culto a Clotilde, quer dizer, até muito, digamos, calcado na religião católica. E ele vai morrer em 1857, poucos anos depois dela ter morrido. E aí o positivismo na França começa a entrar em declínio. O Conte, no final, eu acho que até no meio dos seus delírios, ele dizia o seguinte, que o verdadeiro positivista é aquele que segue a religião positivista. E isso indignou o restante das pessoas que tinham aprendido com o próprio Conte que o pensamento teológico era uma coisa, se não desprezível, era para ser abandonada. Ele constrói a igreja positivista com essa divindade que é a humanidade nos mesmos moldes da igreja católica. The last two temples of positivism in the world are both in Brazil. The first temple of positivism standing, it's a large church in the center of Rio. O Templo da Humanidade, ele surge 10 anos depois da fundação da Igreja Positivista, porque a igreja foi fundada em 1881 por Miguel Lemos. O culto aqui que nós fizemos até pouco tempo atrás era da seguinte maneira. Às 10 horas em ponto, abriam os portões da igreja. As bandeiras estavam preparadas para ser hasteadas e a execução, primeiro do hino nacional brasileiro, depois a Marselhesa. E aí, acabando a cerimônia das bandeiras, as pessoas se dirigiam para o centro da nave e ele começava a falar sobre o catecismo positivista. Que é o diálogo entre uma mulher e um sacerdote. Foi feito por Augusto Conte. Demorava por volta de 40 minutos. Poucas coisas que eu me lembro foram as conferências do meu avô. As conferências eram a leitura do catecismo positivista, como nós chamávamos. Eu era muito criança e vinha sempre aos domingos, que era o dia especial. Quando terminava, pegava umas cestinhas de flores que tinham nas escadas do altar e distribuíamos para as pessoas que estavam assistindo a conferência. Nós estamos no coro da Igreja Positivista do Brasil, sua sede, o Templo da Humanidade. E recentemente, trabalhando aqui com um grupo de voluntários, descobrimos aqui um verdadeiro tesouro para a humanidade, as revistas do positivismo da Inglaterra. Então a gente tem aqui a primeira da sequência, da série, 1893, quando começam a ser publicadas as revistas da Inglaterra. E vai até 1913, se eu não me engano. Essa história toda esteve muito ameaçada de praticamente desaparecer por conta do prédio estar cada vez mais deteriorado, que culminou com a queda de boa parte do telhado, que acabou provocando muitas infiltrações e aumentou o problema de cupim, de traças e deterioração de documentos em geral. Bom, isso tudo me mobilizou, né, junto com algumas outras pessoas, também alguns descendentes positivistas, a criar essa Associação dos Amigos do Templo da Humanidade. Quer dizer, uma associação que foi criada exatamente para promover a revitalização desse prédio, a recuperação de todo esse acervo iconográfico, de todo o acervo documental, criando também um museu, né, e um arquivo grande aberto para pesquisadores que se interessam pela formação, especialmente política e filosófica, da República Brasileira. The second one, which is the only one which still has an active group of positivists that meets every Sunday morning, is in the south of Brazil, in Porto Alegre. Aqui no Rio Grande do Sul, o positivismo chegou ainda na década de 60 do século 19, logo após a Guerra do Paraguai, onde Brasil, Argentina e Uruguai se juntaram num conflito armado com essa nação. Os militares que voltaram desse conflito voltaram cheios de traumas, cheios de questionamentos, começaram a buscar respostas. E alguns professores já que haviam estudado na Europa, já tinham tido contato com o positivismo, começaram a ministrar dentro das escolas militares o que seria o positivismo. Isso se disseminou na sociedade aqui no Rio Grande do Sul, porque o nosso estado sempre foi o estado que mais esteve em conflito armado ao longo da história aqui na América do Sul. E muitos dos positivistas que nós tivemos aqui no Rio Grande do Sul eram militares também. E do meio militar, o positivismo se espalhou para dentro da política. Porque aqui no Sul, quase todos os militares recebiam um cargo político ao mesmo tempo que o imperador.
davam uma posição política para eles. Então, o positivismo saiu do mero meio acadêmico das escolas militares, chegou à política, e da política começou a se difundir pela sociedade. Eu sou positivista. O grupo que forma a igreja é um grupo da melhor qualidade, são pessoas imbuídas da mais alta intenção em prol da humanidade. Eu sou adepto da religião da humanidade. Eu me considero um estudioso do positivismo, de todas as outras matérias, tomos e livros escritos que me levem a evoluir como ser pensante. Eu estou permanentemente em contato com todos os positivistas que conheço e estou presente em todas as manifestações que são feitas. Eu participo ativamente de todas elas. A gente procura focar no humanismo, inclusive nós não gostamos muito da palavra descrença, a gente prefere a palavra crença, mas a crença na ciência, a crença na fraternidade, a crença na inteligência humana, a crença no conhecimento humano, na capacidade de entendimento e de iluminação humana. Acreditar é bom, nós devemos acreditar. Acreditar num mundo melhor, acreditar nas crianças, acreditar nos animais. Esse é um hino que eu compus para a nossa igreja também. Livres do medo e abençoados pela ciência, sem preconceitos, crendices e avarezas, pela santa humanidade, que erguemos nossos braços e elevamos nossas mentes. E com o sinal religioso que o mestre Afrânio Pedro Capelli nos ensinou, a gente inicia o nosso culto. O amor por princípio e a ordem por base. O progresso por fim. O positivismo desvenda e sistematiza a verdadeira providência moral, intelectual e material da sociedade. Vem substituir a democracia e a aristocracia pela sociocracia. É um termo criado por Augusto Conte, a sociocracia. Eu vou mostrar para vocês um exemplo raro e original do catecismo positivista. Este aqui é o catecismo positivista. Nesse livro está a síntese da religião da humanidade. Nós não somos teológicos, nós somos agnósticos. Poderíamos dizer, melhor ainda, dizemos, somos positivos. A palavra agnosticismo foi criada por um estudioso de Augusto Conte, chamado Thomas Huxley. Criou a palavra em inglês para tentar explicar esse sentimento que nós cultuamos aqui em nossa igreja. Nós respeitamos profundamente as religiões do passado, mas nós não temos o Deus aqui, nós não temos essa ideia de Deus. Muito embora a gente entenda essa necessidade e a gente respeite profundamente essa necessidade. Para fazer um encerramento musical do nosso culto, o nome dele é Gilberto Chaves, um frequentador da nossa igreja. Uma geração consciente não temia assombração, pra tudo havia explicação, com causa e consequência, com causa. Agradecer a nossa querida Mãe Humanidade que nos orienta, nos guia, nos sustenta, elevando os nossos corações e mentes aos níveis mais aperfeiçoados da ética e da moral de nossa civilização. Muito obrigado. E ao nosso sacerdote maior, Augusto Conte, para quem está vindo pela primeira vez à nossa casa, todas as religiões têm o seu sinal. Nós também temos o nosso sinal. Quem quiser me acompanhar, por favor. O amor por princípio e a ordem por base. O progresso por fim. The focus of this documentary is on one population that came to Brazil, the European population, which is why we're focusing on positivism. We're still leaving out the Africans that came to Brazil, and above all, the indigenous communities that were in Brazil before the Europeans arrived. So there is still quite a lot to explore about Brazilians and believers. Thank you.
A verdade, meu amor, mora num povo. É Pilatos lá na Bíblia quem nos diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. Vai orgulhosa, querida, mas aceita esta lição. Num câmbio incerto da vida, a libra sempre é o coração. O amor vem por princípio, a ordem por base. O progresso é que deve e por fim. Desprezaste esta lei de Augusto Conte e foste ser feliz longe de mim.